Good morning, Vietnã. Celcinho do Golfe, representante do Clube Olímpico Campo Olímpico de Golfe. Esse é o primeiro campo olímpico do mundo e único. E único. E nós viemos aqui nessa competição maravilhosa, nesse clube maravilhoso. Por favor, fale um pouco desse campo maravilhoso para o About Golf. Isso aí. Primeiramente, eu estou aqui representando o nosso presidente, Carlos Favoreto, com muita honra. Como eu disse aqui, é o único campo olímpico do mundo, né? Não tem outro. Isso aqui foi idealizado aqui para as Olimpíadas, né? Em 2016. Em 2014, o Favoreto fez a recuperação na Restinga. Toda a fauna e flora foi recuperada. E hoje nós estamos aqui com um dos melhores campos do mundo. Do mundo! Esse campo tem a característica, né, de ser um campo desenhado por americanos, então ele tem a característica de ser um campo bem difícil, bem competitivo, né? Desde o início até o final dele. É um campo maravilhoso. A grama muito qual? Bem feito, grama muito, é... a drenagem espetacular, perfeito, conduzida pela ECP aqui, né? Essa empresa, o nosso presidente Carlos Favoreto. É um campo que tem uma recuperação muito rápida. Choveu ontem. Exatamente, vocês viram aqui, vocês jogaram. Praticamente jogamos sem problema. Três dias de chuva e tá esse lugar fantástico aqui. Então, um campo desafiador, né? São alguns buracos bem protegidos ali por bancas, né? Por rough, né? Pela essa vegetação local, né? E ambiental aqui do Campo Olímpico. Que nos proporciona sermos aí um dos melhores campos do mundo e inclusive o melhor do Brasil. É. Esse Challenge Cup foi o primeiro Challenge Cup que reuniu estados contra estados. Cada estado tinha 8 jogadores e a disputa foi no match play, buraco a buraco. No primeiro dia, a equipe minha do Espírito Santo ficou em sexto lugar. E no segundo dia, nós viramos a jogada e passamos para o primeiro lugar. E eu e Xavier fomos os que mais pontuamos. Fizemos 14,5 pontos no segundo dia. Isso ajudou muito. A equipe toda jogou muito bem. Todo mundo jogou bem. E nós conseguimos virar a mesa. Foi ótimo.